fiz um curso de férias em Teresina. Eu pedi para o pessoal fazer uma escala e um arpejo. Eram 45 trompetistas, dois sabiam fazer vibração labial. Eles sabiam fazer algo com o vocal. Então a gente vai começar por ele. Nota Sol. Isso é feito numa respiração só, para você não mude a posição dos lábios. Curiosidade sobre isso. Tem um vídeo na internet que tem o Maurice Murphy. Alguém já ouviu falar desse cara? Trompetista, inglês. Dando aula, dando um masterclass junto com o Nigel Bond, que é o que está dirigindo o masterclass. A diferença de som, só do vocal de um para o outro, isso é uma coisa assustadora. Assim. Os harmônicos do Maurice Murphy, que era o primeiro trompete da London Symphony, falecido há pouco tempo, 2 anos. Tinha um som lindo, cheio de harmônicos, gravou muitas trilhas, cinema e muita coisa de música erudita muito bem. Ele tinha um estilo de som brilhante, de primeiro trompete brilhante. E na London Symphony, outra curiosidade, que todo mundo usa trompete si bemol, não usa trompete dó. Si bemol, trompete em mi, ré e pino. Eles não usam o trompete de dó, eles têm uma característica, né? Depois dele veio a escola, inclusive segue. Todo mundo usa trompete si bemol para o primeiro trompete. Coisa rara no mundo, né? Porque no Brasil se usa trompete de dó para fazer o primeiro trompete, para trabalhar na sinfônica. Ele prefere trabalhar o harmônico. Ele acha que dá para chegar ao mesmo resultado de timbre do trompete dó. Escolha pessoal deles lá. E quando o Nigel Bond faz o voz, é muito vento. Quando o Maurice Murphy faz o voz, é muito som. Tem harmônica, tem música, tem nota branca do velho, coisa assim. Ele faz uma melodia, sei lá. Muito afinado já no vocal, né? E ele dá vários conselhos sobre música erudita popular. Então esse estudo do vocal, mesmo que por pouco tempo no início do seu dia, é bem importante fazer observar que cada vez seja menos vento e mais som, mais o besouro seja mais forte, o buzz. Menos soprado. Você vai gastar muita energia para obter um som mais vibrado. Menos. Mais. Isso dá diferença nos harmônicos do som. Quando você for praticar no trompete, for fazer música. Isso, não. Vou fazer uma escalinha também. Eu costumo fazer uns arpejos, qualquer um.
cada um tem uma região, não aconselho fazer muito com agudo, não. Fazer um arpejo normal. Muito tempo para estudar durante o dia, não faço perca tanto tempo no vocal. Vai perder 5 minutos por aí, máximo 10 se quiser, só para reconhecer. É bem bacana para você trabalhar esse lance da vibração. Menos vento, mais vibração. Depois. Coisa simples, pode refletir uma coisa básica, como desafinar uma melodia de notas simples, sem mínimas. Aí uma sai baixa, outra sai alta, outra sai mais ou menos. Isso, se você não atentar para isso, vai pegar um intervalo desse aqui. Toda a diferença. Isso pode ser parte de uma música. Muitos falam, né, estudar como se estivesse tocando alguma peça, tal. Eu penso como se isso fosse o início de uma música. Qualquer trecho que você possa estudar no trapete, ele vai ser trecho, passagem de alguma música. Eu penso muito nisso quando vou estudar intervalo. É uma coisa que geralmente se vê muito desafinado na média. Em estúdio a gente pega muito intervalo complicado. Estudar no início do dia mais leve e a nota retinha. Se manter ela bem reta. O vibrato é uma coisa que a gente usa, é um adereço que a gente usa, copiando o violino, né, o cello. Existem N tipos de vibrato. O vibrato, tem estudos de vibrato. Para quem não sabe, o vibrato, eu tinha um método de estudos de vibrato. Eu perdi, mas eu lembro bem. Que pouco se fala nisso, né? Como que se faz um vibrato? Na música jazzística é um, na música clássica é um, outro. Na própria música popular, tem vários. No jazz, o mais gosto.
fazer o mais intenso. Em Morgan também. Dizem, não vibrava. Miles, muito pouco. Então, vários tipos. Se for uma balada. Quando é uma balada, a gente pensa em mais lento. Então, quando eu vou estudar qualquer estudo, às vezes, até de nota branca, nós estamos fazendo arpejo ainda, eu penso das duas maneiras. Você pode estudar retinho, e quando você precisar estudar algum tipo de vibrato, você estudar o vibrato. A melhor explicação de vibrato que eu vi na internet foi o Fernando Lopes, em São Paulo, explicando que vibrato é um ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ui, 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 para quem quiser, ui, ui. Então é uma. Você pega a nota, as vibrações elas têm. Você estuda elas. Primeiro, em semínio.